galera, como é que tá vocês? Tudo beleza? Seja bem-vindo ao canal de aquarismo que faz de tudo e mais um pouco. Pra você que não conhece, eu sou o Saladinha. Essa aqui, ó, é a bomba 12 mil litros hora da Oceantech. E isso aqui é uma caixinha que acabou de chegar pra mim do correio, dizendo assim, ó: Saladinha, você acaba de ganhar aí um controlador da sua bomba Oceantech. Presentão da Tropical Imports. Olha aí, galera, que bacana. Garantia é garantia, né? Então, quando você for comprar uma bomba, galera, conversa bem com o seu vendedor, chega na loja, conversa com ele, porque ele vai explicar certinho para você a qualidade e também a garantia dessa bomba aqui, ó. Bomba Oceantech, lá da Tropical Imports. Tudo bem, galera? Então, garantia é garantia. A melhor bomba que eu estou usando hoje, desde quando eu comecei a criar peixe, a melhor bomba, pode ter certeza absoluta, viu, galera? Que é a bomba Oceantech. Tanto na vazão, quanto também na economia. Eu já fiz para vocês o review, né, dessa bomba no vídeo anterior. Eu vou deixar um link para vocês aqui no final desse vídeo, bem nesse cantinho aqui. Depois que você assistir até o final desse vídeo, eu vou deixar para vocês aqui. Você clica lá e assista para você ver o review dessa bomba que foi feito aqui no canal do Saladinha, mais ou menos há um ano atrás. Você que acompanha o canal, deu um probleminha no nosso controlador. Eu tentei arrumar, mas funcionou por apenas, eu acredito que funcionou mais uns 20 dias, aí parou de novo. E aí não consegui arrumar mais, tá bom, galera? Mas eu vou mostrar para vocês aqui o que chegou. Então, o controlador, e eu mostro para vocês aí o funcionamento também da nossa bomba agora de novo, né? A gente vai colocar ela para funcionar, porque o nosso lago está funcionando ali com uma bomba de 5 mil litros hora e a filtragem está deficiente, porque o lago é de 18 mil litros, a bomba que eu estou usando é de 5 mil litros hora, então não está uma filtragem legal. Então, na instalação dessa bomba agora, a gente volta essa bomba lá e eu mostro para vocês aí o resultado também depois de filtragem com essa bomba. Tudo bem, galera? Então, bora lá. Eu vou abrir aqui para vocês para a gente ver o nosso controladorzinho. Deixa eu pegar uma faquinha ali para ficar mais fácil. É uma faquinha pequena. Miudinha, faquinha. Cortando aqui desse lado. E aqui no meio também. E aqui também para a gente ver aqui o nosso controladorzinho. É esse mesmo, galera. É esse aqui, ó. Top, top, top. É o controlador de 100 watts, 220 volts. Tô falando isso para vocês porque ele entrou em contato comigo, né? Falou: Saladinha, fala pra gente aí qual é o controlador da sua bomba certinho para me mandar outra para você aí, que vai ser um presentão da Tropical Imports. Não precisa nem você ir lá no vendedor. Olha só, galera, não precisa nem você ir lá no seu vendedor, porque a gente já assistiu o seu vídeo e já vai mandar para você aí o controlador da sua bomba. Queimou? Então é garantia Tropical Imports. Então, por isso que eu falo para vocês, galera, se você vai comprar uma bomba, compra logo a bomba Oceantech, porque eu já quebrei a cabeça aí com as outras bombas que eu tinha. Então, agora nos dois lagos a gente está usando a Oceantech. Essa aqui, como você acompanhou também, a gente ganhou lá do Eder, né? Lá da Aquadiscos, lá de Americana. E a outra que eu tenho ali de 20 mil litros hora, que está no lago lá de baixo, eu comprei também lá no Eder, lá na Aquadiscos, em Americana. Ele fez um precinho até legal para mim lá. E agora estou usando, então, só bombas Oceantech. E a qualidade de vazão dela, galera, não tem para ninguém. E a economia que ela tem também, eu vou falar a verdade para vocês, ó, a minha energia foi lá embaixo, verdade mesmo. O consumo de energia melhorou muito. Então, fica bom também para o meu bolso aqui, né, galera? Então, eu tenho os dois lagos que fica ligado a bomba. Os dois fica ligado 24 horas por dia. Então, a minha energia caiu bastante e eu indico aí para vocês, então, essa bomba. Bombas Oceantech. Tudo bem, galera? Então, bora lá. Eu vou fazer agora a instalação dela e colocar tudo funcionando ali de novo. E vocês acompanhem aí. E eu vou aproveitar também e fazer uma limpeza no filtro. Isso é se a chuva deixar, né? Porque estava chovendo agora há pouco aqui. Então, bora lá. Vou fazendo devagarzinho e vou mostrando aí para vocês. Vem comigo. Olha aí, galera. Bora instalar a bomba. Deixa eu mostrar para vocês aqui como que tá, ó. Olha como tá verde. Minhas carpinhas aí, ó. Não sei se vai dar para ver, mas a olho nu dá para ver. Top, top, top. Então, galera, tá funcionando aqui a bomba adaptada, né? 5 mil litros, 5 mil litros hora, tá funcionando aqui com o V, mas não tá muito legal não, tá do jeito que vocês estão vendo aí, ó,
Tá um pouco verde o lago, né? Mas agora é hora de mudar tudo isso aqui, galera. Vamos mudar tudo isso aqui. Fazer bem rapidinho antes que a chuva venha. E as minhas carpas estão todas mansinhas, galera. Todas as mansinhas já estão comendo na mão. Depois eu vou gravar um vídeo aí pra vocês também, fazendo o adestramento. Tá bom, galera? Vou ensinar vocês. Ó, ó, as carpas que a gente trouxe esses dias mesmo, ó. Já tá tudo mansinha, tudo comendo na mão. Olha que chique. Top, né, galera? Então bora lá. Vamos fazer a instalação aqui e vocês acompanham. Pessoal, finalizando aqui, ó. Limpando a parte onde fica a bomba. Olha só a bomba que tá funcionando aí, tá vendo? Essa que vocês já conhecem também, que é a de 5.000 litros hora. Então, galera, só para vocês terem ideia, essa bombinha, ela gasta mais energia do que a bomba de 12.000 litros hora. Que é essa aqui, ó. Entendeu, galera? Então compensa. Deixa eu tirar aqui para vocês verem a bomba. Que a gente já vai fazer a substituição, né? Então já a gente já tira essa água que tá caindo aí, que fica no cano. Olha a bombinha aí. Já faz um tempinho que a bichinha tá aqui trabalhando também. Já vou aproveitar, já vou limpar tudo, vou limpar o filtro. Depois eu mostro aí tudo bonitinho, bacaninha, mostrando aí pra vocês tudo funcionando. Outra coisa que não vai pra frente aqui também, galera, é os meus papiros. Porque quando tá bem bonito mesmo aqui de papiros, as minhas galinhas inventam de escapar. E quando elas escapam, galera, aí dá até medo, hein? O que for verde, elas vão comendo tudo e acaba com tudo. A minha tá boa mesmo, ó. Começa a crescer, tá vendo? Aí as galinhas escapam e aí pronto, aí já era. Tá boa, papiros. Acaba comendo tudo. Aí, ó, só fica os tocos. Preciso cercar bem mais certinho ali o nosso galinheiro. Pra gente fazer aqui um negocinho bem legal nesse lago. E por isso também que eu não coloco plantas aí no lago. Se eu colocar plantas aí para as galinhas ficarem comendo, então melhor nem pôr. E aí, galera, tudo ok, tudo certinho. Agora é só ligar ela aqui, ó. Ligando aqui, mas antes de ligar, eu preciso abrir os registros, né? Senão eu estouro os canos aí, tá bom, galera? Então o que que eu faço? Quando eu vou limpar aqui também, ó, eu tiro essa parte aqui do cano, puxo ela aqui pra fora, desse jeito, coloco isso aqui pra cima. E aí sim, eu ligo aqui o registro da bomba. E aí agora a gente vai dar uma secada nessa parte também, porque a gente já vai aproveitar e já vai lavar tudo aqui, né? Então vamos ver se tá funcionando, ó. Ligando aqui. 220. Olha aí, galera, que top. Olha aí, ó. Ó o controladorzinho de vazão, tá vendo? Ó, você diminui aqui a vazão, ó. Olha aí. E vai diminuindo ali também. Olha aí. Eu vou aumentar aqui só pra vocês verem. Vamos lá, aumentando. Olha aí, aumentando, aumentando. Ó. Aô, Bitel! Top! Já acabou a água ali, ó. Olha lá, tá acabando. Para você que não conhece ainda, isso aqui é um sump. É o filtro do lago, feito de alvenaria. E aqui, galera, eu coloquei aqui, ó, um cano. Na altura do piso de baixo do sump, eu coloquei aquele cano ali pra gente dar a descarga do filtro. Quer ver só? Fica olhando para vocês verem. Abrindo aqui. Top, né, galera? E
E aí, essa água aqui vai toda embora. E essa outra aqui também vai toda embora. Porque ela passa por baixo dessa parede aqui, ó. Só para vocês aí que não conhecem ainda o sistema de filtragem SAMP aqui do canal do Saladinha, é desse jeito. Os dois lados funcionam com esse mesmo sistema de filtragem. Olha só, galera, tudo limpinho, tudo bacaninha. Já estamos retornando a água aqui de novo. Tá vendo? Já tá filtrando aqui. Olha só a cor da água, que legal. E desse lado aonde vai a bomba, a gente tem mais uma surpresa para mostrar para vocês aí, galera. Mais um presente que o Saladinha ganhou do inscrito do canal, do Luiz. Já deixo aí meu agradecimento pro Luiz. Top, hein, Luiz? Valeu, cara. Vou mostrar para vocês agora o que que é. Mas antes de mostrar para vocês, começou a voltar a água aqui e eu tenho que montar uma outra coisa. E é isso aqui, ó. Isso aqui é um pallet de PVC que fica por baixo ali para segurar a decantação também. E aí eu deixo esse pallet, ele fica debaixo da bomba. E aí eu coloco uma pedra aqui em cima para a gente segurar ele embaixo, porque ele flutua, né? Então eu coloco uma pedra aqui, ó, em cima dele. Deixa eu ajeitar ele um pouquinho aqui. Mas depois eu ajeito ela melhor. Agora eu vou lá mostrar para vocês o presente do Luiz. Ó. Olha só, pessoal, o tamanho da caixa que chegou. E pesada, hein? Pesada. Eu até tô desconfiando já o que que é. Porque quando eu tava limpando o filtro ali, eu falei, rapaz, se for isso, olha, eu vou ficar muito grato a você, viu, Luiz? Obrigadão mesmo. Se for isso, é uma coisa que eu tô precisando demais aqui. Então bora lá, galera, vamos tirar aqui, eu vou mostrar pra vocês. E falar pra vocês, hein, esses dias agora que tá passando aí, o Saladinha tá com uma sorte danada, hein. Rapaz, ó, ganhei isso aqui do Luiz, esse presente do Luiz. Eu não sei o que que é ainda, mas eu acredito que mais ou menos o que pode ser. Ganhei também o controlador da bomba Oceantec, que chegou hoje. E a gente conseguiu comprar também o nosso Fuscão pra fazer o Hot Rod, né, galera. Então, as coisas vão acontecendo aí devagarzinho. Deixa eu mostrar isso aqui pra vocês. Vamos lá, pegar a faquinha aqui do Saladinho. Vamos ver, faquinha de cortar pão da minha esposa. Boa, menininho. Ah, galera. É o que eu tava falando pra vocês. Aliás, eu não falei, né? É o que eu tava imaginando, hein, galera? E é. E é o que eu tava imaginando. Pronto. Olha aí, galera. Top. Ah. Olha que bacana. Olha aí, galera. Mídia de porcelana. Será que vai ficar bacana ali no lago, galera? Será que vai ajudar na biologia? Rapaz, que top, hein? Deve ter aqui, galera. Ah, deve ter uns 15 quilos ou mais de porcelana aqui. Cara, que top. Já deixo aí meu agradecimento de novo pro Luiz. Luiz, valeu, cara. Tamo junto. Rapaz, eu fiquei contente. Agora, o que eu vou fazer, galera? O seguinte, eu vou pegar saquinhos, daqueles de colocar laranja mesmo, e vou separar, né, por saquinho, para ficar depois mais fácil para a gente fazer a manutenção ali do SAMP, tá bom, galera? Olha que top, olha que top, galera, muito, muito bacana. Valeu, bora lá, vamos dar aquele talento ali naquele laguinho agora.
E é, galera, eu ia fazer a instalação hoje das mídias. Olha só o que, que aconteceu. Chuva, dale, dale, dale chuva. Rapaz do céu. Pra gente finalizar esse vídeo, galera, eu vou mostrar aqui uma coisa pra vocês e depois eu volto no próximo vídeo fazendo a instalação das mídias de porcelana. Tá bom, galera? Vamos tratar aqui das menininhas. Vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou gravar um vídeo também. Depois pra vocês ir acompanhando como você vai fazer pra adestrar suas carpas aí no seu lago. Olha só. Olha que coisa mais linda. Come na mão, galera. Tá todas, todas comendo na mão já. Olha que coisa mais linda. Que coisinha mais linda do pai. Olha aqui, gente. Olha. Que coisa mais bonita, olha. Então nesse vídeo eu vou ficando por aqui, deixando aí o meu agradecimento pro Luiz e também lá pra Tropical Imports, deixando aí pra vocês um grande abraço, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser!